Os petroleiros de São Paulo fazem 5 dias de mobilizações em apoio aos 5 dias de greve dos petroleiros do Nordeste Espírito Santo. A greve nessas regiões e os atos em São Paulo são em protesto contra a venda de vários campos de petróleo da Petrobras, anunciada pelo governo interino. Os 3 sindicatos, os petroleiros do estado de São Paulo, deixaram as diferenças políticas de lado e se uniram pela primeira vez. E por um bom motivo, para defender a Petrobras. Esta manhã, eles fizeram um ato em frente à refinaria de Capuava, em Mauá, contra a venda para iniciativa privada de 104 campos de petróleo no Espírito Santo, Bahia, Ceará, Alagoas e Rio Grande do Norte. É a terceira manifestação desta semana. Cada dia a gente está indo para uma base diferente. A greve dos campos maduros são 5 dias. Então, desses 5 dias, um dia a gente foi para Campinas, que é do Sindicato Unificado. Um dia a gente foi para a RPBC, que é lá do pessoal do litoral, que é em Cubatão. Outro dia nós vamos para São José, que daí é do Sindicato São José. Então a gente está contemplando a base dos 3 sindicatos indo à direção junto para mostrar que a gente tem unidade na luta, independente de qualquer divergência que a gente pode ter entre nós. A gente está defendendo um patrimônio, que é o maior patrimônio desse país, que é um patrimônio que trouxe desenvolvimento pleno, e a gente espera para o futuro esse desenvolvimento, para que se acabe a desigualdade, e a gente tenha realmente uma geração que tenha desenvolvimento, educação e saúde. Os campos de petróleo que serão privatizados são os chamados campos maduros, aqueles que estão em queda de produtividade. Segundo os petroleiros, 98 deles estão em atividade e ainda geram lucro para a estatal. Essas unidades, no total delas, elas faturam por dia em torno de 1 bilhão e 800. Então você vê que elas são lucrativas. É o campo que está em declínio na produção. Só que isso não quer dizer que vai acabar amanhã. Às vezes dura 10, 15 anos, ainda mais quando você vai desenvolvendo novas tecnologias que você consegue prolongar a vida do campo. Para a Federação Única dos Petroleiros, o impacto das vendas dos campos maduros será devastador. É no interior do Brasil, então tem cidades que giram em torno dessa produção. É o início do desmonte da Petrobras, é o esquartejamento da empresa. Ainda não se sabe como se dará a privatização, quem irá comprar e se haverá demissões. Os 3 sindicatos vão continuar organizando os petroleiros nas refinarias para a luta de resistência em defesa da Petrobras. É o emprego, né, de cada um que está em jogo, direitos que a gente tem conquistado aí no nosso acordo coletivo aí ao longo da história e o patrimônio do povo brasileiro como um todo que está correndo risco, né? Está sendo entregue aí a preço de banana.